Fala galera ligada no Peguei Gameplay, quem fala com vocês é o Lipe e voltamos aqui com Fallout 4. Vamos aí continuar a nossa série. Tinha muitos sintéticos aqui, eu matei tudo, tinha sintético lá em cima também, no outro andar, e eu matei geral aqui. Aí o que eu fiz? Eu abri essa porta aqui, ó, usando esse computadorzinho aqui, peguei ali uma munição. E o nosso objetivo aqui agora é nós ir nesse elevador aqui, ó. Então vamos nessa. Como é que é? O Nick acho que vem automaticamente, né? Isso aqui vai dar ruim. Vamos, Nick. Aqui vai dar merda, hein? Putz, tem uma metralha. Putz, pior que se eu atirar aqui, a metralhadora vai me fuzilar, né? Se bem que nós pode dar um surprise por aqui, né? Colocar o Nick mais pra cá pra ele não se ferrar no fogo. Eu tiro muita energia da torreta ali com essa arma. Se bem que eu acho que é melhor primeiro atirar no cara ali, né? Não dei pra ver direito. Aí, moleque. Vamos nessa então. Essa arma aqui é muito boa, meu. Like, meu ruim que tem pra comunição só. Opa, pensei que tinha um cara aqui na minha esquerda, pô. Aí, morreu, morreu. Será que tem uma mina aqui? Nossa, aqui é pra sair daqui, né? O primeiro é bom limpar o primeiro andar inicialmente. Giro que vai ter cara aqui também. Pode ter até mina também. Perto que aqui pode ter mina terrestre, um lugar muito amplo. É que eu acho que aqui não tem nada não. Uma cadeia aqui de armaduras. Ele tem um bagulho aqui pra abrir. Que é? Colher de Narcos. Será que vai ser rápido isso aqui? Nice, de primeira. LX e um remedinho ali. Dá um salve rápido aqui. Chave de fenda ali, não preciso. Putz, tem um cara ali. Caramba, o cara vesgo da freira nem me viu. Eita capeta, ainda ficou um tequinho de vida ainda. Já era. Caraca, posso descer, posso subir, meu. Descer primeiro. Ah,
Ok, Logri, acho que tá por aqui, mas é melhor nós primeiro ir lá em cima. Será que se eu correr, acho que eles podem me ver? Ou me ouvir? Deixa eu subir primeiro. Caraca, mano, quanto andar tem isso aqui? Ah, essa aqui é a mesma porta, né? Ah, ali é o início. Essa porta aqui tava fechada. Vamos no Keylog então. Pirei os sintéticos também. Deixa eu carregar, essa escopeta já tá carregada. Caraca, tem bagulho de raio aqui, meu. Caraca, não dá pra fazer nada. Não desarma essa bosta, não. Oxi, duas granadas de puto, por quê? Caramba, acho que vai ter mestre aqui. Nessa caixinha aqui. Vi ali que era principiante. Caraca, principiante mesmo. Esse cara tá de escopeta, vixi. Torradeira, lata. Pegar alumínio, que alumínio não é tão fácil de se encontrar. Dá um salve aqui que eu sei que vai aparecer boss ali, porque logo vai ser o boss da vez. Opa! Caraca, tem uma na minha cara, meu. Aê, Valentine. Gostei, meu. E a tudo. Placa circuito de qualidade. O Kellogg deve estar aqui por perto, hein, meu. Tem um sintético lá na casa do caramba. Nossa, esse aqui ele tá com coisa, hein. Caraca, o Nick vai acabar com ele sozinho, meu. Mata o babaca. Caraca, tá geral aqui, mano. Caraca, tá geral, velho. Escondido aqui. Esse aqui já morreu, esse aqui já morreu. Caramba, o tiro atravessa. Esse aqui é mais bolado, hein, meu. Que andarilho. Fica na frente não, Nick. Caraca, o Nick ali destruiu, meu. Caraca, maluco. Esse cacetete de choque aqui deve valer bastante. Caraca, o Nick boladão, meu. Matou geral. Aqui não posso fazer nada, aqui não dá pra abrir.
E fora também não dá pra ir, né? Uma porta abre. Esqueci que eu nem tinha bugado aí, mas acho que bugou. Que ela continua falando ainda. Caraca, tem umas camas ali, vai dar pra eu dormir, meu. Mas cigarro eu vou pegar que vale bastante. Aqui é por aqui. Ah, que viagem. Caraca, só tem dinheiro, meu. Aqui tem uns grampos aqui. Tem coisa aqui dentro. Câmera. Só isso. Dinheiro pré-guerra. Isso aqui é bom? Pô, vai dar pra dormir aqui e ainda tem. Isso aqui é o quê? Caraca, munição pra caramba aqui. Vou dormir. Dormir, cair da vida. Caraca, esse aqui é especialista, acho que não dá pra mim não, hein? Vê se a gente consegue abrir ali. Tem que vai fazer ele o procedimento, eu vou salvar tudo isso. Isso, deixa eu ver aqui se não tem mais nada. Tem que estar tá hackeando ali o negócio. Aí, moleque. Vamos ver, vai estar tá parte que desativar algumas torretas. Desativar as torretas. Nossa, aparece nada ali na porta. Viagem. Aí as torretas foram desativadas. Essa aqui foi da onde que eu vim, né? Então eu tenho que ir pra frente. Esperto com mina terrestre aqui também. A gente tem um felo ali, meu. Tem que acertar, meu. A torreta foi desativada, pelo menos. Cadê você, Nick? Atira lá. Caraca, tem dois. Um foi cova. Ativar o vato aqui que eu vou pegar geral. Aê, moleque. Ah, que fácil ali. Espero que vai ter mina aqui, hein, em todo lugar. Espero com mina aqui. Botão não ativa nada. Vem, esse aqui pode ser caro, né? Vender por um alto preço. Perto onde que eu abri essas privadas aqui, sempre tem coisa ruim aqui. Tabuleiro. Que a brise, né? Que a brise. Corridinha aqui. Ainda bem que eu desativei essa torreta, meu. Caraca, o corpo dos caras, pensei que tinha sumido, meu. Pegar esses fuzil aqui também deles, filho. Tem nada. Tem uma entrada aqui, meu. Esperto com mina terrestre aqui. Aqui não tem nada, né? É, tem nada não, tem item, né?
Não, nenhum item que serve aqui. Por onde eu vim. Essa lanterna aqui não vai dar ruim. Pô, então vou dar uma dormidinha aqui, né, meu? Se que der pra carregar minha vida, vai carregar. Aqui não tem nada. Isso aqui é o quê? Ah, tem um seringuinho aqui que recupera a vida. Nossa, minha vida tá com um pouco de radiação, hein? E aqui embaixo é o quê? Caraca, tem uma entrada por aqui. Tem coisa pra caramba aqui pra ser explorada ainda, velho. Perto com mina terrestre aqui. Ah, tem um bonequinho, ó. Bonequinho de armas e energia. Ganha permanentemente 25% de dano crítico com armas e energia. Eu gostei, hein? Esse boneco. Eita, combate iniciado, cadê? Putz, eu nem que ele tá fazendo alguma coisa lá embaixo. Deve estar atacando o inimigo. Caraca, Nick, você é doido, é? Pegar umas coisinhas aqui. Caraca, coisa pra caramba. Esse Nick já ativou os feros ali, nem vi. Nossa, olha. Putz. Ah, é assim? Então vai tomar logo um tirão. Caraca, apareceu bastante cara. Eita. Caraca, esse aqui é o mestrão, meu. Caraca, mano. Assim. Tipo, Vats, meu. Aê, toma crítico, meu. Caraca, mano. Viagem. Caraca, mano. Tô tomando dano de tudo que é lado. Toma. Ixi, meu. Caraca, mano. Tá vindo geral, meu. Sai daí, sai daí, sai daí. Sobe, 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 sobe. Caraca, pensei que tava com a coisa ali, nem tava, meu. Caraca, mano. O outro tá pegando fogo, meu. Morre aí, capeta. Não morreu não. Caraca, tem um cara lendário ali, meu. Não, Nick, ele vai ficar na minha frente toda hora. Se bem que eu vou jogar, acho que uma granada. Ixi, mas granada não dá não. Esse Nick, esse movimento que só aprila. Certo esse mané. Nossa, é boa, Nick, você vai ficar atirando nos caras. Daqui a pouco eu te curo aí. Ah, vou curar o Nick agora não, filho. Tá miséria. Aí. Bom, então eu vou encerrar o vídeo por aqui que já tá meio longo. No próximo vídeo aí nós vamos achar esse Kerlog aí então. Não se esqueça de se inscrever no canal e também deixar um gostei, beleza? Qualquer dúvida aí, deixe aí nos comentários. Então, muito obrigado a todo mundo. Valeu. Falou.